passar. É uma diversão, ainda mais quando a pessoa tem sorte como a Rosemary, né? E encontra uma galera animada pra descer até o chão com ela. Olha. Dá uma olhadinha nesse vídeo que viralizou pra mais de 20 milhões de acessos. De uma em uma hora, ele passa aqui. A carreta, lembra da carreta por na cama? Ixi, Maria. Olha isso. Ixi, Maria. Nossa. Que olha. Isso? Isso aí dança muito, gente. Que é isso? E a Anitta, que nada, Anitta, amiga? Rosemary? É nóis! Eu vim de homem no ar, esse caminhão passa aqui, e eu vim... Oi! E eu vim todas as coisas, não, bem. Então, de homem no ar, eu venho ser fitness com ele. Oh, ela é ótima, Alessi Brandão. Acabou, Rosemary. Prazer, viu? Rosemary, onde é que você tava ali naquela hora, amiga? Olha, foi como eu disse no vídeo. De uma em uma hora, aquela carreta passava na frente da minha casa e eu escutava de lá de dentro e eu ficava... Agitada. Agitadíssima, eu já sou agitada. Uma carreta passando de uma em uma hora na frente da minha casa. Ai, delícia. Aí eu falei, filha, a hora que passar de novo, a gente já escutava dois quarteirões longe de casa. A hora que passar, eu vou lá dançar com eles e você vem com o celular gravar. Vamos se divertir. E aí foi o que aconteceu. Começou a tocar a música lá de baixo. Liga, já prepara que eu já vou sair com eles. Aí, e eles andam rápido. Aí passou lá na frente de casa, abriu o portão. Fiz aquela fala ainda. De uma em uma hora, essa carreta passa aqui na frente de casa. E eu venho ser fitness com eles. Que eu tava na época fazendo regime. Ah, e aí você arrasou, né? Você tá melhor que eles. Deveria ser contratada, na verdade. Mas, olha, o que me ajudou foi que o Fofão, que tava dançando do meu lado, foi falando, vai, perna pra trás, perna pra frente, vai, vira. Olha! O Fofão falou o quê? Faz, vai. Percebeu, o Fofão toda hora tá olhando pra mim. Vai, vaga, perna pra trás, perna pra frente, vai, vira. Rosemary, vai pra Eliana fazer o passinho com você, que vai arrasar. Perna pra trás, perna pra frente. Como é que é essa história? Você tá na tua casa, você sim. É lá de Jaú, interior de São Paulo, sim, né? Jaú. Aí de uma em uma hora passa uma carreta dessa? Não, eles estavam numa temporada lá na minha cidade. É. Eles ficaram 3 meses, acho. Mas qual que é a ideia? Fazer a propaganda? Não, a princípio não. Mas depois que esse vídeo viralizou, eu fui contratada! Estão te pagando ou você tá indo pelo amor à dança? Aí eu venho na dança, me contrata pelo amor à dança. Você tá ganhando dinheirinho com ele? Não, agora não. Agora ah, só enquanto eles estavam lá. Sim, na temporada. Rosemary, encosta um pouquinho na minha amiga Eliette. Encosta ali, só pra ver uma coisa. Rosemary. Vem aí, mostarda e ketchup. Vocês vão. Quer ver os memes? Encosta, quer ver os memes? Fica paradinho pra tirar uma foto. Começa os memes a partir de agora, ó. Mas ó, só pra entender. Então, carreta furacão, passa... Eles dão tour pela cidade. E tem um ponto, né, que era na frente da igreja matriz. E aí eles dão um tour pela cidade. Só que de uma em uma hora, no fechamento do tour, eles passavam na frente da minha casa. Entendi. E aí eles davam uma graninha pra você animar. Não, a princípio não. Mas depois que o vídeo viralizou, porque o vídeo viralizou no dia seguinte. Uau, no dia seguinte? No dia seguinte, meu filho... Vocês postaram aonde? Eu postei no Facebook. E no dia seguinte, o meu filho, mãe, você virou meme. Eu falei, que é isso? Ele falou, mãe, é um vídeo que viraliza, você virou meme. E eu não sabia o que era meme. Você trabalha com o quê, Rosemary? Eu trabalho em casa, eu sou dona de casa. Mas é o seguinte, eu quero saber, porque você veio aqui por causa deste vídeo. Vamos ver, olha só a animação. De uma em uma hora, ele passa aqui. Gente do céu. Olha isso. Ah, tá escrito lá, é Big Train Superstar, né? E aí, o Big Train, que tá lá atrás, enche de criança, de mães, de família, isso. Né? Ah, entendi. Aí você virou atração. Exato. Porque assim... Ah, então, peraí. Eu vou pôr a música pra você dançar aqui. Mas pra ficar melhor, eles vieram fazer uma homenagem pra você. Parei pra mim, Big Train Superstar! Agora.
amor. Sensacional. Peraí que eu quero aprender essa dancinha aí, peraí, vai. Ensina pra mim também, vai. Atenção. Mulher, vai. Cuidado pra não cair, fazer uma arte. Opa! Isso aí, amiga! Vou falar um negócio pra você. Esse negócio de rebolar do jeito que o povo tá rebolando hoje em dia. Mas você arrasou. Acaba com a nossa costela aqui. Não, ó. Ela tem que fazer parte da coluna. Dói aqui, ó. Dói aqui. Dói coluna, dói tudo. Dói tudo, minha filha. Meu Deus do céu. Mas você arrasou. Deixa eu ver aqui. Quem tá por trás da Chiquinha, como chama? Chiquinha. Quem tá por trás do Fofão, como chama? Matheus. Fofão. Quem tá por trás é o único do Chaves? É o Chaves. Foi sem querer. Adorei. Eles vão revelar. Gente, e sabe o que é mais difícil? A gente chama isso de cabeção, quando você trabalha com a cabeça. Tá. É tão difícil trabalhar com isso, faz um calor. E eles dançando por horas e horas. É um trabalho de extrema admiração. Sua! Você não respira e eles dançam por horas. Só quem já fez cabeção, que eu já fiz estudando panfleto na rua, sabe o quão difícil é segurar quando só e da respiração. Então, uma salva de palmas pra esses profissionais. Rosimeire, você viralizou, não foi à toa, foi pela tua alegria. É isso que a gente quer passar no nosso programa, alegria. Parabéns aqui ao trabalho. Parabéns. Da galera, muito bacana. Faz quanto tempo que vocês não se encontram? Ah, faz, desde quando eles picaram a rua lá de Jaú. E faz quanto tempo isso? Faz um ano. Um ano? É, um ano já. Então, música de reencontro, por favor. Ah, Leleque. Reencontro, muita emoção. Muita emoção no palco do nosso programa. Chega de palhaçada. Olhem pra todos os participantes, por favor. Chegou a hora da gente descobrir quem é que vai levar o melhor aqui no Famosos da Internet deste domingo. Quem será? Vamos começar com a escolha do nosso júri. E depois a plateia define o melhor vídeo de hoje, tá bom? Thaís Teixeira. Eita. Qual vídeo mais te encantou hoje aqui? Aí, primeiro eu quero parabenizar todo mundo. Eu sou da internet e sei que não é fácil viralizar, né? Todo mundo faz vídeo todo dia e vocês trouxeram aqui trabalhos interessantes demais. Mas hoje eu vou de... Tcharam! Não sei se eu vou de Dudu. Deixa vai, Thaís! Espera, eu tenho dúvida. Espera, eu... Ei, vamos! Vai, Thaís! Ah, então tá, eu sou apaixonada por criança, eu vou no Dudu. Vai, Dudu! A mãe de Tri, por favor, pode chegar um passinho pra frente. Matheus Ceará. Eu quero falar duas coisas, aproveitar a sua enorme audiência que sempre me ajuda. Que bom. E colabora. Quero falar que eu estarei em cartaz toda sexta-feira em São Paulo, no Teatro das Artes, com um show novo que se chama Até Que Meu Show Te Separe. É o show que mais vem destruindo o relacionamento em todo o Brasil. Então, é um show que vai estar no Teatro das Artes toda sexta-feira, 11h50 da noite, no Shopping Eldorado, aqui em São Paulo. A segunda coisa é que eu vou ter um programa de culinária com humor lá em Recife, na TV local de Recife, SBT local de Recife, chamado Sabor da Gente. Todas as manhãs, pessoal de Recife, oba! Estarei aí com vocês. Enrico. E dizer, logicamente, por ser pai de menina, muito me encantou o Jefferson e sua filha. Muito legal. É ele o vídeo? O vídeo vai ser o Jefferson. Jefferson! E a Nicole. Muito me identifiquei, quero ser assim com a minha filha Ivy, com certeza. Muito bem, JP. Bom, antes de escolher aqui, eu quero também dar um recadinho. Só avisar que mês que vem vai ter minha música nova juntamente com a Mila do Tudo Ok. E, bom, vai ser super legal, vai ser mais um hit. E, bom, agora eu vou escolher... O Tudo Ok é cabelinho. É, a Mila, ela que canta. Sobrancelha ok. Brota lá no bairro. Exatamente. Alô, Mila! É hoje que ele paga todo mundo. Vai lá, plateia! Cabelo ok, sobrancelha ok, maquiagem ok. Tá bom. E qual vídeo você escolhe aqui? Bom, o vídeo que eu vou escolher eu me identifiquei muito. E é o Pecalibe aqui com a Tuca, certo? Opa! É isso aí. Narcisa, quem você quer? Olha, os últimos serão exemplados. Oi? Exaltados. Eu vou escolher vocês que são maravilhosos. O ônibus que passa da alegria com a Eliana Júnior. Rosimeire, obrigada aos demais pela participação. E agora a plateia. Vocês vão decidir quem vai ser o grande vencedor deste domingo. Se vocês curtiram a mãe de Trigêmeos, vamos ver o vídeo. Hora de Dudu, hora de Dudu, hora de Dudu, Dudu.
digitem 1. Se vocês curtiram as brincadeiras de pai e filha, vamos ver o vídeo? Tu me ama? Muito? Então me dá um beijão. Agora me dá um abração. Agora fala bem alto, eu te amo. Eu te amo. Agora me dá um pedaço desse misto aí. Digitem 2. Se vocês curtiram o vídeo do Pecalipe dando susto na mãe... Digitem 3. Se vocês curtiram a pequena Alice com os estados e as bandeiras, vamos ver os vídeos? Nenê Alice, qual é a capital da Paraíba? Eu que sou. Acertou. E qual é a capital do Pernambuco? E qual é a capital da Bahia? Salvador. E qual é a capital do Rio Grande do Norte? Natal. Essa bandeira aqui é da onde? Aqui. Da onde? Aqui. Acertou. E essa daqui? Japão. Acertou. Muito bem. E essa? Portugal. Digitem 4. Se vocês gostaram da Rosemary e o Big Train Superstar, vamos ver o vídeo? Eu venho ser fitness com ele. Digitem 5. Plateia, vocês estão com o aparelhinho nas mãos? Deixa eu ver. Pode votar, então. Os neném vai sozinho pra Dudu. Tu me ama? Muito? Então me dá um beijão. Agora me dá um abração. Agora fala bem alto, eu te amo. Eu te amo. Agora me dá um pedaço desse misto aí. Nenê Alice, qual é a capital da Paraíba? Eu que sou. Acertou. E qual é a capital de Pernambuco? Recife. E qual é a capital da Bahia? Salvador. E qual é a capital do Rio Grande do Norte? Natal. E qual é a capital de Alagoas? Recife. E qual é a capital de, do Piauí? Quem? Acertou. Essa bandeira aqui é da onde? Recife. Da onde? Recife. Acertou. E essa daqui? Japão. Acertou. Muito bem. E essa? Portugal. Muito bem. E essa daqui? México. México? Parabéns. Brasil. Essa aqui, Alice? Eu fico da sua vida lá dentro. Tanto uma hora. Eu venho ser fitness com ele. A plateia decidiu. Com 47% dos votos. Muito bem. Quem leva hoje a melhor? Os famosos da internet. Vamos ver. Será que é ali? Com 47%, Alice! Coisa mais linda da tia. Olha a carinha dela, gente. Ai, meu Deus. Por essa belezinha, Deus abençoe Alice, abençoe todas as crianças do nosso Brasil, um beijo na sua família, fica com Deus, uma semana abençoada e até domingo que vem, tchau gente, valeu!